Fundação Educacional de Votuporanga e Unifeb oferecem TVU Jornal. Paralisação continua em Votuporanga. O movimento continua paralisado, ainda com força maior, e agora muita gente da população aderindo. Parece que não tem prazo para acabar. A gente sabe que vai ficar uma lacuna muito grande, uma crise, por exemplo, diante de tanto prejuízo, mas só que o benefício vai chegar também. A gente daqui a pouco volta a trabalhar com menos imposto. Assunto foi parar na sessão da Câmara de Vereadores aqui de Votuporanga. Falando desde o ano passado, mais de 50% da minha fala aqui nessa tribuna, ano passado, foi disso. De combustíveis, essa palhaçada em Votuporanga. E também vamos mostrar como é importante a doação do leite materno, que faz chegar à vida àqueles que acabaram de nascer e já são guerreiros. Então, exclusivamente o nosso objetivo, o objetivo dessa campanha, é mais doadoras e mais leite materno. O TVU Jornal desta terça-feira já começou. Boa noite. Já começou aqui em Votuporanga o manifesto aí de apoio da população a favor dos caminhoneiros. Os participantes se encontraram na concha acústica e neste momento seguem até a concentração dos caminhoneiros ali na rodovia Euclides da Cunha. A organização pediu para que as pessoas fossem vestidas com as cores verde e amarelo, de bicicleta, carro, moto ou qualquer tipo de veículo. A nossa equipe acompanha neste momento a manifestação e amanhã você confere como foi cada momento no TVU Jornal, primeira edição. E esses manifestos também estão acontecendo em outras cidades aqui da região. Em Santa Fé do Sul foram duas carreatas que também contaram com a participação de trio elétrico e motos. A estimativa da organização é de que pelo menos 382 veículos tenham participado das duas ações. Em Fernandópolis, a população se reuniu ontem à noite. De acordo com a Polícia Militar, cerca de 1.000 veículos participaram do manifesto de apoio à paralisação dos caminhoneiros. Então tá aí, né? A paralisação dos caminhoneiros, que como a gente acabou de ver, tem recebido o apoio da população, continua de forma pacífica aqui em Votuporanga e também em toda a região. Por enquanto, nada mudou aqui na região. Os caminhoneiros continuam paralisados. Estão passando apenas cargas como de remédios. O movimento já entrou no nono dia. O movimento continua paralisado, ainda com força maior, e agora muita gente da população aderindo, mesmo porque a população, né, está com consequência gravíssima aí, está gerando muita paralisação em indústria, comércio, e hoje a população está aderindo junto com a gente. A gente está esperando que o presidente ou um representante dele receba esse pessoal lá. Esse pessoal tem nas mãos as reivindicações, conforme eu disse ontem, benefício para a classe dos caminhoneiros e também para a população como um todo. Já tem preço, é 30% de redução do combustível. Entre as medidas anunciadas pelo presidente Michel Temer no domingo, está uma medida provisória com validade de 60 dias que prevê a redução de 46 centavos no preço do litro do diesel, a isenção de pagamento de pedágio para eixos suspensos de caminhões vazios e o estabelecimento de um valor mínimo para o frete rodoviário. Por conta dessa paralisação, muitos produtos não estão chegando nas prateleiras, como gás de cozinha vem de caminhão, está parado nas estradas. E os produtos do supermercado acontecem a mesma coisa. Por isso, as prateleiras estão ficando vazias, como já mostramos por alguns dias aqui no TVU Jornal. Toda mudança, ela gera transtorno. Entendeu? É claro que a gente vai levar ao longo da história, diante de tudo isso que a gente está vivendo, cicatrizes. Vai ficar muita marca, entendeu? Mas o povo brasileiro é um povo trabalhador, é um povo valente, é um povo guerreiro. E a gente daqui a pouco vai correr atrás desse prejuízo, vai todo mundo trabalhar. A gente sabe que vai ficar uma lacuna muito grande, uma crise, por exemplo, diante de tanto prejuízo. Mas só que o benefício vai chegar também. A gente daqui a pouco volta a trabalhar com menos imposto, com um valor mais reduzido do combustível. E, consequentemente, a gente vai correr atrás desse prejuízo, vai todo mundo trabalhar. Na região, os caminhoneiros também estão parados aí em outros pontos da rodovia Euclides da Cunha, como em Fernandópolis e em Jales. Por lá, de acordo com a Polícia Rodoviária, o movimento também é pacífico e somente são parados caminhões que tentam passar pela rodovia.
E a associação que representa os supermercados divulgou uma nova nota agora à tarde. No material enviado para a imprensa, a entidade reconhece a reivindicação da categoria de caminhoneiros e o esforço do governo em atender aos pleitos e disse que acredita que o setor supermercadista não pode seguir impactado pela falta de produtos. Nessa linha, a APAS enviou ofício ao governo do estado de São Paulo para solicitar medidas que liberem cargas de alimentos, cargas vivas e de produtos refrigerados nas estradas que seguem bloqueadas aí pelo movimento. Aqui em Votuporanga, os supermercados já estão com falta de alguns hortifrutis e também de alguns produtos da cesta básica e de limpeza. Ontem nós terminamos o TV Jornal falando sobre o decreto de emergência assinado pelo prefeito de São José do Rio Preto, Edir Araújo, por conta da falta de combustível e de gás. Hoje, em Valentim Gentil, alguns serviços públicos também foram interrompidos. No decreto, o prefeito Adilson Segura, de Valentim Gentil, comunicou a toda a população a suspensão temporária de serviços em decorrência da falta de combustíveis e dificuldade no fornecimento de produtos alimentícios para a merenda escolar. Por conta disso, estão suspensos na cidade até o dia 4 de junho os serviços de transporte e as aulas na rede municipal. Estão mantidos apenas os transportes para casos de urgência e emergência e pacientes acamados. Na região noroeste paulista, outras cidades também anunciaram o estado de emergência até o momento, como São José do Rio Preto, Araçatuba, Birigui, Ilha Solteira e Guararapes. O estado de emergência é declarado para que a prefeitura consiga tomar algumas decisões imediatas, sem a necessidade de seguir toda a burocracia comum no serviço público, visando, claro, que a população sinta o mínimo possível os reflexos da suspensão de serviços ou falta de produtos. E a seguir a gente volta a falar da paralisação dos caminhoneiros e os reflexos na região. Mas também vamos mostrar como é importante a doação do leite materno. Tem crianças que dependem desse gesto solidário das mamães. Até daqui a pouco. Voltamos com o TV O Jornal, vamos falar agora de uma importante ação que todas as mamães que amamentam podem colaborar, que é a doação de leite materno. Muitos bebês são salvos graças à solidariedade dessas mães que compram a ideia e compartilham com quem nem conhece o carinho e uma chance a mais de esperança. A campanha de doação de leite materno do Ministério da Saúde marca o Dia Nacional de Doação de Leite Humano e busca incentivar esse ato tão importante para muitas crianças. Essa data é mesmo para um estímulo, um incentivo às mulheres que podem doar leite materno. Conseguir mais doadoras para que a gente consiga mais leite materno para fornecer aos bebês da UTI neonatal. Então, exclusivamente, o nosso objetivo, o objetivo dessa campanha é mais doadoras e mais leite materno. O Banco de Leite Humano é uma das principais iniciativas para frear a mortalidade de bebês prematuros. O Brasil é referência mundial pela OMS, a Organização Mundial da Saúde, como uma das redes mais complexas no mundo, tendo a maior quantidade de doadoras e de litros de leite materno doados. Apesar disso, os bancos de leite no país enfrentam graves problemas, estoques baixos e poucas doadoras. Infelizmente, por mais campanha que seja feita, por mais que a gente passe informações, procure, os estoques sempre estão aquém da necessidade. Toda mulher que está amamentando é uma possível doadora. São todas as mulheres que estão amamentando, que estejam bem de saúde, amamentando seu bebê e que tenham um excesso de leite. Então a gente sempre diz, amamentou o seu filho e ainda tem leite, essas são as possíveis doadoras. O leite doado passa por um processo no qual é selecionado, classificado, congelado e armazenado. A Mariana é mãe do Davi, que hoje está com 9 meses de idade, mas até os 6 meses do pequeno, ela doou leite. Eu resolvi doar leite pela questão que quando meu filho nasceu, meu leite não veio descer no momento, Então ele precisou de uma mãe de leite, que doou leite para ele. Então assim que meu leite veio a descer, eu me senti no direito de retribuir, entendeu? E depois da experiência, ela incentiva outras mamães a fazerem o mesmo. Eu espero que cada mamãe, que
tem filho recém-nascido, contribua, porque uma tirada de leite, ela pode amamentar até 10 crianças, né? E ela soubesse tanto que é importante para a criança que acabou de nascer prematuro. Nossa, o leite da mãe é o melhor remédio que tem, né? Ainda mais as crianças que nascem prematuro, recebendo esse leite, nossa, é o melhor remédio, a melhor comida, tudo. É isso aí, né? Multiplicar o bem. Se você é mamãe, está amamentando e se solidarizou com essa ação, ligue no Banco de Leite daqui de Votuporanga e informe que você também quer levar esperança para quem já nasce aí guerreiro, né? O telefone é o 3405-9787. E o índice de desemprego no Brasil recuou aí cerca de 12% no trimestre que terminou em abril. Isso significa que mais de 13 milhões de pessoas estão desempregadas no país. Os dados foram divulgados hoje pelo IBGE por meio da pesquisa PNAD Contínua. Aqui em Votuporanga, de acordo com dados do Ministério do Trabalho, no mês de abril tivemos mais contratações do que demissões. O setor de serviços foi o que mais contratou, gerou 361 vagas. Na contramão, também foi o que mais demitiu. 306 pessoas perderam o emprego no mês. O melhor saldo é da construção civil, onde houve mais contratações do que demissões, gerando um saldo positivo de 56 vagas. O saldo mais negativo é o do comércio. Nesse, foram mais pessoas demitidas do que contratadas. Foram 182 contra 177. O resultado foi negativo de 5 trabalhadores. De janeiro até abril, em Votuporanga, foram mais contratações do que demissões. Nesse período, tivemos 119 oportunidades. E o destaque, mais uma vez, ficou por conta aí do setor de construção civil e serviços. Amanhã, aqui em Votuporanga, os termômetros devem ficar entre 17 e 29 graus. A previsão é de predomínio de sol sem chance de chuva. Em Cosmorama, a mínima prevista é de 17 e a máxima de 27 graus. O dia promete ser de céu claro, poucas nuvens, sem expectativa de chuva. Já em São Paulo, o dia promete amanhecer com névoa. O sol deve aparecer por lá e a noite promete ser de poucas nuvens. A mínima prevista é de 13 e a máxima de 24 graus. E é justamente nessa época do ano que a gente deve ficar atento para não sofrer com as doenças respiratórias tão comuns, né? Por isso, em todo o Brasil, está acontecendo a campanha de vacinação contra a gripe. Aqui em Votuporanga, a ação segue até segunda-feira. Devem ser imunizados crianças que tenham entre 6 meses e 5 anos de idade, gestantes, mulheres que deram à luz nos últimos 45 dias, pessoas com mais de 60 anos, profissionais da saúde, professores, portadores de doenças crônicas e pacientes com sistema de imunidade fragilizado. Neste ano, a vacina disponibilizada pelo Ministério é trivalente, protegendo contra os vírus H1N1, H3N2 e a influenza B, que é a gripe comum. Vamos agora para o intervalo. A seguir, a gente atualiza como está a situação do transporte coletivo na região, das prefeituras que trazem aí trabalhadores para Votuporanga e também moradores para serem atendidos em consultas no AMI, por exemplo. E ainda tudo o que aconteceu na sessão da Câmara de ontem. Até já! Nós tentamos contato com o sindicato que representa os postos de combustível aqui na região, mas não conseguimos. A informação que temos é de que até o fim da manhã, somente cerca de 5% dos postos do estado de São Paulo receberam álcool e gasolina, reforçando, portanto, que a situação, pelo menos por enquanto, ainda não foi normalizada em todo o estado. Aqui em Votuporanga, hoje, continua aquela situação. Etanol em alguns postos em horários pontuais. E essa falta de combustível tem mudado a rotina de algumas prefeituras da região que mandam moradores para trabalhar aqui em Votuporanga ou mesmo para passar para o atendimento médico eletivo. Vamos atualizar então como está a situação nas cidades vizinhas. Em Paris, o transporte continua normal. O mesmo acontece em Andeara. Em Álvares Florense, só está suspenso o transporte da educação. O ônibus que traz trabalhadores para Votuporanga segue o itinerário. Em Américo de Campos, foram suspensos os ônibus extras e o transporte da educação.
estão mantidas somente as linhas convencionais e o transporte da área da saúde. A situação mais crítica no momento é em Cardoso, onde foram canceladas todas as linhas de transportes, sendo mantidos apenas aqueles de urgência e emergência. Então tá aí um panorama da região, né? Aqui em Votuporanga, a prefeitura informou que segue tudo normal por enquanto. Os transportes da educação, de coleta de lixo, o coletivo e também os da saúde estão circulando normalmente. Na Santa Casa de Votuporanga, continuam suspensos serviços eletivos. Como falamos ontem, estão mantidos apenas procedimentos de urgência e emergência para que não faltem insumos ou outros materiais que demoram um pouco para chegar por conta das paralisações em estradas de todo o país. No Hospital de Base de Rio Preto e no Hospital da Criança, a estratégia é a mesma, sendo suspensas as cirurgias eletivas que estavam marcadas para hoje e amanhã. No Instituto do Câncer, segue tudo normal. E ontem foi realizada a 19ª sessão da Câmara de Vereadores aqui de Votuporanga. 5 projetos foram aprovados e os vereadores aproveitaram a tribuna para manifestar que são a favor da paralisação dos caminhoneiros. Um a um, os vereadores que discursaram na tribuna prestaram apoio à paralisação dos caminhoneiros. O primeiro a falar foi Dr. Ali, que criticou o governo federal pela falta de ação para solucionar o problema. O governo podia ter negociado muito antes, seu Temer, porque ele ficou doido para pegar a presidência, porque a dona Dilma fez uma lambança, o PT quebrou o Brasil e ele ficou doido para pegar o poder. E ele faz parte do poder, porque ele era vice-presidente, se reunia lá no Palácio Jaburu, fazia os conchavos políticos e pegou a presidência. Ele podia ter negociado, mas não fez. Leonardo Brigagão, o Xandelli, apresentou um vídeo com imagens da carreata realizada no último sábado em Votuporanga em apoio aos caminhoneiros. Segundo ele, é hora dos políticos pararem de pensar e agir em causa própria. Muitos se candidatam para entrar na política para se beneficiar, para ter vários benefícios. Enquanto isso, a população morrendo de fome. E quem sofre mais? Os pobres, as crianças e os idosos. Por sua vez, Rodrigo Beleza também mostrou apoio à greve e aproveitou para alertar o eleitor que fique atento às propostas dos candidatos à presidência sobre diminuição da carga tributária. Então nós temos que analisar sim, analisar aquele candidato que é ano de eleição, analisar aquele que oferece o menor plano de carga tributária, porque a população está cansada de pagar impostos. Já o vereador Marcelo Coenca exaltou a união dos caminhoneiros pela iniciativa da paralisação. O parlamentar lembrou que há meses tem cobrado a redução dos preços de combustíveis nos postos da cidade e que chegou a hora de mudar esse cenário. Essa luta lutando contra combustível, esse cartel, suposto cartel em Votuporanga de preços, falando desde o ano passado, mais de 50% da minha fala aqui nessa tribuna, ano passado foi disso, de combustíveis, essa palhaçada em Votuporanga. Na ordem do dia, 5 projetos de lei foram votados e aprovados. Entre os textos, a proposta de autoria do vereador Gilberto Oliveira, o Giba, que inclui a Ava Fest, evento realizado pela Associação Votuporanguense de Aeromodelismo, no calendário oficial de festividades do município. Já a seguir, você assiste aqui na TV Unifev essa sessão na íntegra. E por hoje é só. Todas as notícias desta e de outras edições do TV Jornal estão lá no nosso site, o tvunifev.com.br ou no facebook.com/tvunifev. Amanhã a gente volta a se encontrar às 7 da noite. Até lá!